Fantástico apresenta agora uma investigação jornalística sobre a violência no funk de São Paulo. Há 8 dias, o cantor MC da Leste foi assassinado com 2 tiros durante um show na periferia de Campinas. No instante do crime, muita gente estava filmando. Agora a polícia busca uma imagem que desvende o mistério. Quem matou da Leste? A reportagem é de Wellington Almeida, Guilherme Belarmino e Valmir Salado. Esta foto, obtida com exclusividade pelo Fantástico, foi tirada segundos antes do MC da Leste tomar um tiro no peito no meio de um show. O autor da imagem, um dos melhores amigos do cantor. Ele veio tipo pro meu lado, foi na hora que eu vi mais para trás e tirei a foto. Foi na hora que o cara tirou. O impacto do tiro foi testemunhado por milhares de fãs. Muitos filmavam o show e registraram o crime. As cenas mostram, de vários ângulos, da Leste sendo atingido. Veja. Moleque, na tabela, na função. Foram 2 disparos em direção ao cantor. O primeiro passa de raspão entre o braço e o corpo. Ele se assusta, reclama. A gente achou estranho, ele foi até nós, mostrou, falou se fez alguma coisa. Eu falei, volta, mano, vai trocar pelo duvidoso. Ele, não, preferiu pitar, ficar em cima do palco, entendeu? O MC volta a cantar. Menos de 2 minutos depois, veio o tiro fatal. Quando ele caiu, já caiu olhando pro meu olho. Ele falou, Pet, eu morri. Eu falei, não, mano, você não morreu, você vai comigo. Ele tava, acho que, meio estado de choque. A bala tinha atravessado o peito dele. Da Leste cai, se levanta, ergue a camisa e mostra o ferimento pro irmão. Tumulto no palco, confusão na plateia. Olhei para um lado, vi todo o público todo correndo. Já não tinha mais ninguém no palco, só tinha o irmão dele. A morte foi notícia no mundo todo. Quem é essa? Mas quem era o MC da Leste? Um jovem de 20 anos, um dos cantores mais populares da periferia paulistana. Da Leste usava esse nome em homenagem à Zona Leste de São Paulo, onde nasceu e vivia. O apelido foi dado pelo irmão, o também cantor de funk, MC Pet. Eu falava, você vai ser MC da Leste, porque você só fica só na Zona Leste, você não sai. Nem tanto que depois ele fez show no Brasil todo. A gente mora na periferia, ele mesmo com todo o sucesso, ganhando o dinheiro dele. A gente nunca saiu daqui, onde a gente gostava de estar, onde a gente tem amigos, entendeu? Foi nessa casa simples que o marceneiro Roland criou Daniel, verdadeiro nome de Da Leste, e mais 3 filhos. Viúvo, ele mora aqui até hoje e decorou o quarto com os presentes que ganhou do filho famoso. Televisão, o telescópio, isso aí, tudo ele me deu, helicóptero, né? Tudo ele me dá. O filho herdou do pai o gosto pelas joias. Ele gostava de joias, né? Muito, muito, muito. Isso é um prazer que eu também gosto. Eu gosto. Às vezes eu ponho todos os dedos assim, todo trequetado. Da Leste era muito ligado à família, mas saiu cedo de casa para morar com a namorada. Os dois se conheceram na escola, viviam juntos havia 5 anos. A melhor lembrança que você tem dele, qual que é? Era ouvir ele cantando no chuveiro. Pegava lições de vida também, histórias de vida, e transformava em música. Cantava, era isso. A vida dele era cantar, só isso. Da Leste começou cedo no funk. O primeiro show foi com 16 anos. Escrevia as próprias músicas. As letras do começo de carreira faziam apologia ao crime e acusações à polícia. Matar os polícia é a nossa meta. Fala pra nós quem é o poder. Mas nos últimos anos, Da Leste mudou o estilo. Antigamente, quando eu comecei, fazia um funk mais doido, tá ligado? Mais neurológico, tá ligado? Hoje em dia eu canto um funk mais light, né? Mais ostentação. Esse tipo de funk é cada vez mais popular na periferia de São Paulo. O que eles têm, nós temos. O funk de ostentação é um funk que conta o sonho da galera da comunidade, né? A princípio, isso realmente era um sonho. E hoje, graças a Deus, a maioria dos artistas de funk ostentação já estão conseguindo viver essa ostentação que eles estão pregando. Começou meados de 2008, mais ou menos, na cidade de Tiradentes, né? Zona Leste de São Paulo.
E a dupla que mais difundiu essa ramificação do funk foi uma dupla chamada Beck Dib e o G3. Conrad foi um dos pioneiros a produzir videoclipes em que funkeiros ostentam roupas de marca, mulheres bonitas e carros poderosos. Eles são divulgados principalmente pela internet. Alguns são vistos milhões de vezes. Mas... Seu videoclipe teve o maior acesso, quase 29 milhões. Em 5 dias deu 1 milhão de exibições. Três lugares pra três minas no velório. D'Alessi não foi o primeiro caso de morte violenta do funk paulista. Desde 2010, 5 MCs, o nome que se dá aos cantores de funk e rap, foram assassinados no estado. Nenhum acusado foi preso até agora. A Secretaria de Segurança Pública informou por telefone que as investigações estão avançadas e existe uma lista de suspeitos identificados. A gente tinha muito medo de acontecer alguma coisa por ter acontecido com outros MCs, com outros cantores, mas ameaça ele nunca se teve, ele não avisou ninguém. A última apresentação do MC D'Alessi aconteceu neste palco, montado em cima de um trailer, há uma semana, na periferia de Campinas, interior de São Paulo. O cantor estava bem aqui quando tomou um tiro no peito, disparado a uma distância de cerca de 30 metros, segundo a investigação. Como não tinha carro de polícia nem ambulância por perto, os amigos decidiram socorrer o cantor no próprio carro. Mas eles não sabiam para onde levá-lo e demoraram quase meia hora para chegar até um hospital em Paulínia, cidade vizinha, Campinas. No decorrer desse trajeto, a gente foi ficando mais desesperado porque a gente percebeu que ele não estava tão bem, né? Ele falou, chegou até a falar uma vez, tipo, pô, eu pensava que doía tomar tiro, que ele nunca tinha passado por isso. Ele, pô, não, mas não dói nada, Pet, que não sei o quê, mas ele estava perdendo muito sangue, estava ficando fraco. Aí ele falou que a voz dele estava ficando distante. Os lábios dele já foi ficando branco, o olho já foi ficando fundo. Tipo, a gente olhava, mas eu já não sentia ele ali, entendeu? E ele ficou aguentando, você tá respirando legal? Ele falou, pô, tô respirando legal, tá normal. Só tô sentindo que tá saindo sangue, tô ficando um pouco meio tonto. Aí foi na hora que a gente chegou no hospital, peguei ele e coloquei em cima da maca. Ele entrou, fui segurando a mão dele até a sala de cirurgia, né? Em menos de uma hora, D'Alessi estava morto. Uma semana depois, o assassinato do cantor desafia a polícia. Foi premeditado, planejado, eu imagino que não foi do dia para a noite, tá? Pela complexidade do disparo. O atirador, acreditamos que ele estudou o local antes de praticar o crime. O delegado do caso ainda não tem uma pista segura e investiga todas as hipóteses. Tanto do crime passional, desentendimento em relação aos organizadores da festa, tanto quanto ao mundo do crime propriamente dito, os funkeiros. Quem matou o MC D'Alessi e por quê? As imagens do momento do crime são fundamentais para a investigação. Renato tem 19 anos, era amigo e fã do cantor D'Alessi. A amizade dos dois era tão grande que o cantor deu uma máquina fotográfica para Renato, para que ele registrasse os melhores momentos dos shows. Naquela noite, Renato estava no palco, fez algumas fotos. Logo depois, o amigo foi baleado e acabou morrendo no hospital. Primeira foto. Essas imagens aqui, ninguém tem, todo lado da caixa. O amigo revela que D'Alessi fez um pedido antes de entrar no hospital. Falou assim para mim, pega a câmera aí, vai. Tira uma foto de mim. Daí eu falei pra ele, não vou tirar foto de você, porque eu ainda vou tirar muita foto de você. Aí foi na hora que nós colocamos ele no carro, na maca, e ele entrou pra dentro do hospital. Esse registro Renato não fez, mas ele cedeu com exclusividade ao Fantástico as 18 fotos que tirou durante o show. A nosso pedido, o perito Nelson Massini analisou as imagens. De todo o material que eu examinei, essas fotos são absolutamente fundamentais. Elas retratam e certamente revelam o assassino disperso aí nessa multidão. Esse tiro vem da esquerda em relação a ele, vem pela sua esquerda, passa por ele. Para o perito, confrontar a trajetória dos tiros, as marcas das balas no trailer, com essas fotos, vai indicar o lugar exato onde estava o atirador. Esses dois pontos estão fixados lá, no automóvel. E depois esse aqui passa por ele e vai embora e chega na plateia. E provavelmente vai cair nesse núcleo aqui. Pela qualidade e pela abrangência que esse grupo de fotos
faz, é possível se aproximar. Essas fotos realmente vão dar grande contribuição para que a gente chegue aos homicidas. O pai diz que só vê um motivo para o assassinato do filho. É inveja, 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 inveja. E se emociona ao ouvir a música que o filho fez especialmente para ele. Meu protetor, verdadeiro pai da leste, melhor amigo, você é o melhor pai do mundo. Meu Deus.